Gente, o nosso amigo, ele faz poço. O senhor faz ainda? Esse poço aqui ele fez. Entrega fechado. Esse poço aqui ele fez. Há quantos anos o senhor fez esse poço aqui? 10 anos. 10 anos. E aí o senhor fez uma fossa também? Fiz uma fossa. E olha só, pessoal, com certeza tem água aí ainda. Nós estamos agora aqui ao lado de uma casa abandonada. É a bomba tá aqui ainda. Tá, eu vi a ligação, até a fiação deixaram aí. Calango saiu que saiu, hein? Deixa eu passar aqui, tô magro. Passar por cima da tampa mesmo. Vamos andar aqui um pouquinho aqui dentro. Dar uma volta aqui dentro. Aqui tem uma fossa. Ah, tá ali a fossa. Ele bateu na tampa, a gente viu a tampa. Ah, é mesmo. Aqui é uma. Quantos metros essa fossa deu? 3 metros. 3 metros? Tem essa aqui, tem essa outra lá. Lá embaixo. Aqui é uma fossa que ele fez também. E tem mais outra para baixo? Lá embaixo. E uma casa, gente. Tá abandonada a casa. Abandonada essa casa. Deixa eu dar uma pegadinha ali dentro. Hã? Sabe o que faz aqui? Deixa eu ver. Vai estar me mostrando uma coisa aqui, deixa eu ver. Isso é tatu, faz. Olha lá. Ai. Ó. Eu não tinha visto ainda no mato, não. Eu já vi só no barranco. Ó, aqui, ó. Tudo que tá tatu. Tem muito tatu. É, quem conhece, conhece. Eu já ia passar aqui e não ia perceber que era tatu que fez isso. Tô com filmar só nos barrancos. Tudo tatu pra isso. Olha lá. Isso aqui é bom vir com um caça-tesouro. Aí, pessoal. Olha isso. Sabia que o cara era uma puta casa bonita, boa. Boa. É. Tudo destruído. Acabou. Tá acabando tudo. Aqui foi um banheiro um dia. É. Aqui era duas casas numa, sabe? Ah, é duas casas? É dali pra lá é outra casa. Tem ainda uns restos de cano aqui. Esses canos eram pra jogar água, né? Irrigação. Nossa, se é na cidade, ninguém tinha roubado esse rio. Ah, não tinha sobrava nada, né? Isso aqui não sobrava esses nada. Esses fios aí ninguém tinha levado embora. Certeza. Olha só. Só que... Inclusive isso aqui é de... De ferro, né? É. Ó, de ferro. Esse aqui esse é ferro também? É. É a Madalena que tá atrás de um cano desse para fazer uma chaminé lá em casa. Nós não estamos achando para comprar. Madalena tá atrás, rapaz. Nós temos um fogãozinho a lenha lá e ela falou bem, porque tanto em cano não acho para comprar. E não, a gente não, nós não conseguimos achar. Então, isso aqui era outra cara. Aqui pra cá um tanquinho. Deixa eu ver aqui o negócio. Já tiraram do cio, já roubaram do cio aqui. Levaram? É, aqui tem outro banheiro. Aqui tinha uma pia que já foi tirada. Olha os azulejos antigos. Ah, levaram os fios sim, gente. Levou? Levaram os fios, ó. Esses dias eu passei, passaram e levaram os fios daqui, porque eu nunca tinha entrado aqui. Outro quarto. Levaram sim. Levaram tudo, sim. Levaram. Levaram tudo, sim. Aqui era uma sala. O cara botou um papel parede bonito, hein? Ó, gente, papel parede que ele colocou aqui, ó. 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 Bonito papel parede, viu? Nossa, aqui eu foi... que era piso. Não, papel parede. Era caprichou aqui no papel parede, hein? Então por isso que eu falo pra vocês, pra quem gosta de morar num lugar sossegado, é um lugar desse aqui, né? Ah, um lugar desse. É? Esse forro é madeirinha? Madeirinha, né? É. Papel parede também. Aquela parede todinha lá, papel parede. E outro, pelos anos dessa casa, até que não tem brinco.
Ah, eu nem imagino, mas pelo jeito que eu tô vendo o tijolão aqui, foi coisa bem feita mesmo. Né? Tijolo. Pra sentar no cimento, hein? Ah, meu amigo. Isso aqui foi feito no capricho mesmo, hein? Tem um ferro amarrando por cima ali que o cara colocou. Ó, seu Antônio, foi de uma... Não uma janela desse tipo aqui, mas foi uma Sasazaki que os ladrão arrancou da parede do rapaz. Gente, o rapaz assentou uma Sasazaki e foi embora pra casa. Foi virar as costas. Meu Deus do céu, nós vamos parar. Aí o relógio tá ali ainda com os fios. Esse ainda tá ele. Vindo de cima. Aquele fio ali, se os caras souberem, vem mesmo de noite aí. Oxe. Do jeito que a gente tá vendo eles fazerem ultimamente. Parece que virou moda. Aqui morava um rapaz, era evangélico. Ah, é? Chamava Natalício. Foi embora pra Minas Gerais? Foi pra Minas, agora não sei se ele tá em Minas. Estou encharqueada. Pezinho de manga. Ali aqui, era um, aqui foi uma garagem. Ali tinha um forno, sabe? Forno? Ele fazia carvão. Ele bateu no meio de bambu. Ah, tinha? É, gente, a natureza, ela vai voltando a tomar conta do lugar, viu? Exatamente. Abandonou, ela vai. E interessante que se morar alguém aí, ó, na casa, a casa nem. É. Mas sair alguém da casa, a casa começa. Ela começa a cair. Começa a cair e é impressionante. Aqui já tá bom, né? Ah, tem uma trinca aqui nessa coluna. Ah, mas também é impossível não aparecer uma trinca, né? Ele falou que aqui debaixo desse bambu tinha um forno de fazer carvão. Eu tô vendo alguma coisa azul lá, parece que é uma madeira. É uma madeira mesmo. Eu fico pensando quantas pessoas não sentaram nesse murinho aqui num dia de domingo como hoje ou num dia de sábado e não comeram uma carne, conversaram, deram risada. E hoje resta só isso aqui que nós estamos vendo. Que coisa. Eu falei sobre isso aqui, ó. O relógio está aqui ainda. Que não mexeram não. Bom, melhor do que mexer e acabar com tudo, né? Bom, eu vou chegar ali para nós poder ir embora. Oi? Tá abandonada mesmo, viu? Aí era a cozinha? Olha a dona desse tranqueirado desse livro. Olha só, velho. Olha lá pra desenhar. Tem muita coisa aqui. Aqui é, acho que era documentação, né? Não, aqui é negócio de uma parede lá, assim. Não é papel. Não é? Papel Pira. Comum. É. Ó. Documentação de remessa de vasilhame. Aqui acho que é tudo de contabilidade de algum. De alguma empresa, né? Olha lá. Aqui tem bastante. É, dá a impressão que é ali mesmo. Gente do céu, quanta coisa! Olha! As portas estão aqui, não. As portas não levaram embora, não. Farol de carro. Filtro de óleo de caminhão. Vixe, é. Carro. Tem muita coisa aqui que acabou ficando para trás. Ó. Aí. Tranqueirado. Não, quando a pessoa. Aqui tá vindo gente, viu? É. Certeza que tá vindo gente aqui. Acho que é os caseiros aqui, vai. Pode ser. Isso é tipo um depósito, né? É, dá a impressão que era um depósito, né?